Fala aí pessoal, beleza? Moisés é aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo, pessoal, a gente vai falar de um assunto bem interessante que é sobre o deus Baal. A gente vê esse personagem bíblico entrando na história, desde lá do Pentateuco até no finalzinho da Bíblia, a gente sempre vai ter referência ao deus Baal. E nesse vídeo aqui a gente vai conversar um pouco sobre quem seria esse personagem que aparece tanto. Inclusive, existem várias cidades na Bíblia que carregam o nome de Baal. E nesse vídeo aqui a gente vai conversar um pouco sobre quem foi. Baal na Bíblia é o seguinte pessoal antes de começar esse vídeo aqui eu vou passar um recado bem rápido a gente criou o nosso grupo lá no Telegram eu demorei muito para criar esse grupo mas agora tem um o grupo nosso lá no Telegram onde toda semana eu estou colocando algum estudo novo lá inclusive o PDF pessoal eu vou colocar também para vocês o PDF dessa aula muito mais completo lá para vocês acompanharem também beleza então eu vou deixar o link aqui para vocês também do Telegram Clica aqui no link da descrição depois do vídeo, entra no nosso grupo do Telegram e eu vou disponibilizar o PDF para vocês lá, fechou? Lembrando, pessoal, eu vou colocar essa semana, né? Eu não sei quando o vídeo vai estar pro ar, mas possivelmente, dependendo do período que você estiver vendo esse vídeo, o arquivo já vai estar lá no, no grupo do Telegram, fechou? Vamos lá então, pessoal, vamos começar aqui então. Ó. Então, primeira coisa, né? Baal, pessoal, a gente sabe que era um deus que tinha na Bíblia e várias regiões e religiões cultuavam esse deus Baal. É, então vamos lá, antes de a gente começar a falar sobre o Deus Baal em si, vamos entender um pouquinho aqui a etimologia da palavra. É, Baal em hebraico, pessoal, vocês vão encontrar lá em, inclusive lá, se você tiver uma Bíblia hebraica aí, abra sua Bíblia, se você tiver ela no original aí, lá em, no, no primeiro livro de Reis, no capítulo 17, no capítulo 18, também vai ter uma menção do Baal, e vocês vão encontrar a palavra escrito exatamente dessa forma. Então a palavra Baal, pessoal, ela é composta por essas três letras em hebraico a letra B, a letra a e a letra Lamed. Essas três letras que vai compor o nome de Baal. E é o seguinte, o que significa Baal? É, dentro da etimologia da palavra, né? Quando a gente pega essas três letrinhas aqui, a gente tem vários significados para Baal. Lá no dicionário James Strong que eu sempre indico para vocês lá, é, a gente tem várias definições de Baal. Então vocês vão encontrar a palavra Baal sendo empregada de muitas maneiras. Eu coloquei alguns exemplos para vocês aqui, ó. Lá em Gênesis no capítulo 14 e no versículo 13 a Bíblia fala que foi um amigo até Abraão e esse amigo é chamado aqui ó, de confederado, né? Uma pessoa que estava ali junto com Abraão. É, então a palavra Baal, pessoal, ela pode ter uma aplicação também para amigo. Então a palavra amigo também vai ser às vezes, dependendo do contexto, como Baal. Outra coisa que vocês vão encontrar também, Gênesis capítulo 20 e versículo 3. Ali, pessoal, literalmente é usada a palavra amigo. E quando você vai no original para você ver aquela palavra amigo, você vai encontrar a palavra baal. E outra definição também de baal é como dono, proprietário. Então a Bíblia fala que José, ele era, ele tinha um baal, né? Ele era, ele era possuidor, ele era o dono, o proprietário de um sonho. Então olha que legal, pessoal. A gente viu aqui então ó, a palavra baal... Sendo aplicado em diversos contextos bíblicos, então a palavra Baal ela é muito comum na Bíblia. E algumas vezes a palavra Baal, eu também não coloquei para vocês aqui, vai significar também ira. É, a palavra Baal também pode significar marido. É, inclusive para a palavra marido em hebraico é aqui ó, Baal. Beleza? Então aqui pessoal, isso aqui só para vocês entenderem aqui um pouquinho que a palavra Baal ela não é apenas o Deus Baal, é uma palavra bem genérica que pode significar muitas e muitas coisas. Fechou? Inclusive é marido, dono, proprietário, é, ira e várias outras palavras aí, dependendo do contexto. Então, Baal em hebraico é dessa forma que vocês vão encontrar. Inclusive, se vocês ainda não fizeram o nosso curso de hebraico, vou deixar o link aqui. É, a gente vai lançar agora né, o curso Tissad 2.0. É, se você ainda não se inscreveu, eu vou deixar o link aqui. Eu não sei se as matrículas ainda estão abertas, mas se tiver, vocês podem fazer é, o curso. Agora vamos avançar aqui um pouquinho. Ó, a origem de Baal. É, isso aqui é uma pergunta muito difícil de responder. É, qual que é a origem de Baal? Pessoal, a gente não sabe ao certo qual é a verdadeira origem de Baal. Se ele veio dos cananeus, se ele veio dos filisteus. A gente não sabe exatamente qual foi o período que Baal nasce então o que a gente sabe é devido ao escrito desse camarada aqui, ó. depois vocês podem pesquisar mais sobre ele. Então tem um camarada chamado Philo de Biblos, que ele era um autor e esse cara que que ele fez? Ele conseguiu fazer um estudo para catalogar, né, no período é, dentro de uma cronologia, é, quando que teria surgido o Deus Baal. Então esse esse autor aqui ele tem vários livros de hebraico, livro de grego é, sobre a, a história, né, dos deuses e os estudos mais próximos aí que a gente tem falando sobre o deus Baal, a gente vai encontrar desse autor aqui. Ó. Então, se vocês tiverem curiosidade para conhecer mais a fundo ainda sobre Baal e outros deuses, vocês pesquisem esse autor. É, o que, que ele fala no livro dele, pessoal? Ele fala que a, a primeira região que cultuava o deus Baal eram os cananeus. Então, se perguntassem, qual que é a origem do deus Baal? Eu falaria que é os cananeus. Os cananeus foram os primeiros que começaram a cultuar esse Deus Baal. E olha que interessante isso. Ah, ele fala então que quem começou a cultuar foram os Cananeus e ele fala também que é, antigamente, antes de cultuarem ao Deus, Canane, ao Deus Baal, os Cananeus, eles tinham um outro Deus. Esse outro Deus, pessoal, olha que interessante isso aqui. Ó, ele era chamado de, de El. Esse El aqui, pessoal, possivelmente seja um, um Deus derivado do Deus da Bíblia, porque as histórias ocorriam em paralelo. Ao mesmo tempo que as histórias iam acontecendo em Israel, as histórias iam acontecendo em outros lugares. Então, eles acreditavam que existia um Deus superior, ao, superior a todos e esse Deus era chamado de El. É, pessoal, esse daqui, esse Deus aqui dos cananeus, ele tinha uma história muito semelhante ao próprio Deus da Bíblia. Então, possivelmente, o, o Deus de Israel, o Deus verdadeiro de Israel, ele tenha derivado ali outros deuses. Fechou? Então vamos lá pessoal, vamos avançar aqui. Ó. Então a origem do, do deus Baal é, se originou dos cananeus, eles que começaram a adoração primeiro ao deus Baal. É, vamos avançar aqui um pouco agora. Ó. Agora que entrou uma pergunta bem interessante, né? quem era o deus Baal pessoal? Essa aqui é a pergunta mais crucial que a gente faz e é uma pergunta que muitas pessoas fazem, porém a gente não tem uma resposta concreta para falar quem é o deus Baal um exemplo se eu perguntasse assim para você ó é, quem é Jesus para você a gente não tem uma resposta concreta por que que eu digo isso para os judeus Jesus era apenas uma pessoa normal uma pessoa que foi lá é, fez um movimento político muito grande é, para outras pessoas o Jesus é o Messias Aí você perguntar para os cristãos né quem que é Jesus os cristãos vão falar assim é o Salvador da Terra é o Salvador do mundo se você perguntar talvez né por alguma outra religião vão falar que Jesus é Miguel Outras religiões vão falar que Jesus é uma força ativa. Então, assim, pessoal, cada religião trata Jesus de uma forma. Falar assim, quem é Baal, é uma pergunta muito ampla e, ao mesmo tempo, genérica. Por quê? Daqui a pouquinho a gente vai ver que existem tudo isso de cidades aqui que cultuavam a Baal. Então, exemplo, tinha os cananeus que adoravam a Baal. E, de, e para os cananeus, a, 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 na mitologia deles, Baal era de um jeito. Já para os amorreus... É, Baal era outra pessoa, era tinha uma outra mitologia por trás. Aí se fosse perguntar um exemplo para os Medianitas, né, que eles também cultuavam Baal, para os Medianitas eles tinham outra é, mitologia por trás. Então o que é que eu estou querendo dizer, pessoal? Para cada religião, para cada região também é, Baal tinha uma história. Só que todas as histórias de todas essas regiões sempre iam de encontro a uma coisa. O que que todas elas tinham em comum? É, aqui eu coloquei para vocês. Ó, ele era um deus da natureza e dos efeitos é, meteorológicos. Então, exemplos. Cada Deus eles tinham uma história é, sobre Baal, né? tinha uma mitologia sobre Baal. Os amorreus acreditavam em Baal e tinha uma mitologia por trás. Todas essas regiões tinham Baal como Deus, porém cada uma tinha uma história, tinha uma mitologia por trás. Só que em foco, pessoal, em suma, né? é, qual que era o, o poder? Né? Em resumo, né? todas essas daí tinham uma mitologia. Porém, todas elas acreditavam numa mesma coisa. E o que, que é? Deus Baal é o Deus da natureza. Então, para alguns, eles controlavam o fogo. Para outras regiões, Baal era o Deus da tempestade. Para outras regiões, Baal era aquele que é, jogava fogo do céu. Então, assim, pessoal, o que, que eu estou querendo dizer? É uma pergunta muito genérica e uma resposta mais genérica ainda. A gente não consegue definir Baal é, de uma forma específica. Baal é isso. Por quê? Porque cada região trata Baal de uma certa forma. E todas essas regiões têm em comum que elas tratam Baal como Deus da natureza. Então, para algumas é fogo, para outras é água, para outras é o vento, para outras é, é a tempestade. Vai depender da região que Baal tiver sendo cultuado. Beleza? O mesmo se aplica aqui, pessoal, se perguntasse quem é Deus ou quem é Jesus, né, como a gente já conversou. É, vamos avançar aqui um pouco, pessoal. Então, a gente viu aqui um pouquinho quem era né, o Deus Baal que é uma coisa muito genérica, né? não dá para chegar no consenso. E agora aqui entra a pergunta, né? como que era o culto a Baal? Pessoal, isso daqui já é uma coisa mais fácil. Porque a maioria das regiões que cultuavam Baal, eles cultuavam de uma forma bem semelhante. Como a origem de Baal veio dos cananeus e depois foi se popularizando em outras regiões, é, eles adoravam sempre da mesma, praticamente da mesma forma. É, um exemplo, dentro das igrejas evangélicas hoje, a liturgia de culto não é igual a todas. Um exemplo, você vai numa igreja do Sistema de Jeová, por exemplo, é, é de uma forma o culto, a liturgia é de um jeito. Aí você vai numa igreja quadrangular numa batista, numa presbiteriana, cada igreja cultua de um jeito. Para Baal, pessoal, é a mesma coisa. Porém, em a, a, suma, né, o que eles fazem lá dentro, a isso é semelhante. Fechou? Vamos avançar aqui então. Ó, o que, que eles faziam lá, o culto a Baal? Então, no culto Baal tinha muita magia, eles faziam ilusionismo, faziam é, coisas de mágica. O que mais que eles faziam? Mutilação, pessoal, isso que eles faziam mesmo. Se você for lá em, no, no primeiro livro de Reis, no capítulo 18 ou no capítulo 19, agora me falhou a memória aqui, quando Elias vai lá e destrói né, os altares de Baal, a Bíblia fala que eles ficavam se mutilando. Eles pegavam a faca e eles cortavam entre eles. E uma coisa que eles faziam também, eles pegavam a faca, cortavam entre eles, eles se mutilavam, e a Bíblia fala também que eles pegavam o sangue, depois que eles se mutilavam, eles pegavam o sangue e derramavam sobre o altar. Então, o culto a Baal, pessoal, era muito comum eles fazerem isso. Então, tinha a parte de mutilação, tinha a parte de prostituição, tinha a parte das facadas que eles davam entre eles, e também tinha a parte de sacrifício de criança. Pessoal, tudo que eu estou falando aqui, eu não vou pôr as referências bíblicas, porque não coube na lousa. Mas lá no PDF que eu vou deixar para vocês, lá no grupo, lá vai ter também para vocês todas as referências bíblicas aqui do que eu tô falando, beleza? Então lá em Jeremias fala que eles sacrificavam criança a Baal. Pessoal, olha o nível. É, tanto é que Moloque, né, que é um deus que a gente vai conversar também no outro vídeo, alguns falam que é derivado de Baal. Por quê? Porque eles sacrificavam as crianças. Vamos lá, pessoal. Vamos avançar um pouco mais aqui agora sobre Baal. A Bíblia vai citar Baal exatamente com vários nomes. A gente vai ver algumas variações do nome de Baal. É, vamos ver algumas aqui, pessoal. Então eu coloquei aqui primeiro. Ó, vocês vão encontrar Baal como sendo Baal Meon. Vocês vão encontrar essa referência também lá no documento que eu deixei para vocês. Então algumas vezes a, a Bíblia vai chamar o Baal de Baal Meon, que é o Baal do Refúgio, né? É o Deus do Refúgio. Alguns lugares vão chamar Baal de Baal Tamar, e outros lugares vão chamar Baal de Zephon. Zephon vai aparecer lá em números, né? Chamando, é, referenciando Baal como Deus do norte. Depois a gente vai ter aqui, pessoal, ó, Baal Peor. Esse peor, pessoal, ou peor, né? no é Baal Peor, na verdade, é homenagem às montanhas de Peor. Aí depois a gente vai ter aqui também ó, Baal Berit. É, Baal Berit também vai estar fazendo uma referência A, a deus da casa né? O deus de, de lugar Depois a gente tem aqui por último Baal Zebub Esse Baal Zebub, pessoal, eu falei um pouquinho dele é, Lá no estudo de Acasias Inclusive eu vou deixar para vocês também o vídeo na descrição Ou no card, em algum lugar Falando sobre Acasias Então lá no livro de reis, no segundo livro de reis Fala sobre o rei Acasias Que adorava o deus de Ecrom. O deus de Ecrom, pessoal, quem que é? É Baal é, Zebub. Então a gente tem todas essas variações aqui que vocês vão encontrar na Bíblia sobre Baal. Então a gente tem aqui ó, uma referência, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, existem basicamente seis variações na Bíblia sobre o Deus Baal. Então a gente vai encontrar todos esses nomes aqui na Bíblia, e todos esses nomes, pessoal, vai estar sempre fazendo referência ao mesmo Deus, que é o Deus Baal. Então, quando vocês encontrarem Baal, Beom, Baal, Tamar, Baal, Zeph, Zephon é, e vários outros, sempre faz referência ao deus cananita, que é o deus Baal. Beleza? Claro que em cada uma dessas regiões aqui uma mitologia diferente, né? Por isso que é muito difícil responder quem foi Baal, é muito difícil responder. Por quê? Porque ele, é, para os amorreus ele era de um jeito, para os eteus era de outro, é, então fica muito difícil responder num vídeo. Vamos lá, pessoal, vamos avançar aqui. Ó. Então a gente sabe que Baal ele era um personagem muito importante nos tempos bíblicos. E várias regiões ali adoravam o deus Baal. E algumas pessoas colocavam o nome dos filhos de Baal. Então eu vou colocar para vocês aqui agora ó, alguns personagens bíblicos que receberam o um nome em homenagem a Baal. Quem que são eles, pessoal? A gente tem aqui o primeiro, ó, Merib Baal. É, Merib Baal, pessoal, é filho de Jônatas. Então a gente sabe que o filho de Jontas né, chamava Merib Baal. E esse daqui, pessoal, olha que legal. Esse Merib Baal, adivinha quem que é? Ele é exatamente Mefibosete. Então o nome Mefibosete foi alterado, mas o nome original é Merib Baal. Lembrando, pessoal, algumas vezes os pais colocavam o nome dos filhos de alguma relação a Baal é, em homenagem. Outras vezes eles colocavam como uma forma profética para profetizar alguma coisa. Então, exemplo, o nome Merib Baal, o que, que significa Merib Baal? É, ao pé da letra, assim, né? Se fosse traduzir, Merib Baal seria assim: aquele que destruirá a Baal, aquele que vai destruir Baal. Então, assim, Juntas colocou o nome do filho dele, que é Mefibosete, exatamente como uma profecia: tipo, ó, aquele que vai vir e vai destruir os altares de Baal, <laughs> beleza? Então, às vezes era um nome profético, assim, em relação ao que aconteceria. E algumas vezes é em homenagem mesmo ao deus Baal. Então a gente tem aqui Meribe-Baal, a gente tem aqui Baal-Hanan, aí tinha um personagem lá em Crônicas que o nome do cara mesmo era Baal, o pai colocou o nome do filho de Baal mesmo. Aí a gente tem aqui Et-Baal e por último a gente tem Es-Baal. Esse Es-Baal é, é filho de Saul. Então olha que interessante pessoal, quanto nome bíblico que tem com o nome de Baal. Ao mesmo tempo que tem bastante personagens com o nome de Baal, existiam também muitas e muitas cidades que carregavam também o nome de Baal. É, eu coloquei para vocês aqui todas as cidades da Bíblia que carregavam o nome de Baal. E eu vou mostrar para vocês aqui agora quais são. Ó. Eu coloquei os livros na frente, mas não as referências, onde vocês encontram. Então vamos ver, pessoal, quais são as cidades que carregam o nome de Baal. Olha aqui para vocês terem uma ideia. Ó, vamos contar aqui ó uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze treze quatorze. pessoal existem 14 cidades 14 cidades na Bíblia que carregam o nome de Baal aí você pensa você fala, pô mas é, existem 14 cidades que adoram Baal é por isso que é muito impossível pessoal eu falar assim é, Baal é é, é isso porque eu não consigo fazer isso porque são mais de 14 cidades que cultuam a Baal. Então não tem como eu falar para vocês, por exemplo, ah, o quem é Baal, né? O que foi Baal? Eu não consigo fazer isso, pessoal, justamente por esse motivo principal. São 14 cidades que adoram a Baal, fora as outras regiões também que adoram Baal. E cada uma dessas regiões cultuavam Baal de um jeito, é, definiam a Baal de um jeito. Por isso que é muito difícil. A gente ficar aqui, ó, quem era Baal? É uma pergunta muito impossível de responder. Eu sei que todas essas regiões aqui adoravam a Baal e, e tinham Baal como em comum, como o deus da natureza. Beleza? Pessoal, vamos avançar aqui então. Ó. A gente tem aqui as cidades, eu vou falar para vocês aqui, mas depois lá no, no arquivo tem a referência, tem tudo para vocês. A gente tem aqui ó. Bamot-Baal, é uma cidade que vocês vão encontrar lá no livro de Josué. A gente tem aqui ó. Bet-Baal-Meon. Olha que legal, pessoal, essa cidade, ó. Essa cidade aqui chama assim, ó. Esse bet é, é uma construção de casa. Então aqui, ó, bet baal meon. O que que significa? Ó, coloquei para vocês aqui, ó. Meon significa refúgio. Então, ó, bet que é casa. Baal é, é baal, né? Então casa de baal meon de refúgio. Então tinha uma cidade literalmente chamada cidade de refúgio. É, e essa cidade de refúgio era é literalmente em homenagem ao Deus Baal. Beleza? Vamos avançar aqui, ó. A gente tem Ciryati Baal, a gente tem Baal Perazim e a gente tem todos esses tipos de Baal aqui é, na Bíblia. Vamos lá, vamos avançar um pouco mais aqui para esse vídeo não ficar muito grande. Eu vou agora é, abreviar para vocês, porque de todos esses baais que eu falei aqui, pessoal, todos esses nomes de Baal que tinha aqui é, tinha pelo menos alguns ali que eram os mais importantes. E eu vou falar um pouquinho deles agora, beleza? Então a gente tinha aqui, ó, Baal Berit, vocês vão encontrar bastante. É, Berit, pessoal, é a palavra em hebraico para aliança, né? Então existia o Baal Berit. E o que é esse Baal Berit, pessoal? Só para vocês entenderem aqui, ó. O Baal Berit, ele era o deus dos Amorreus. E tinha um templo para esse Baal lá em Siquem. Então quando vocês verem na Bíblia, Baal Berit, o que, que vocês vão logo associar ao deus Amorreus? Então os Amorreus, eles adoravam quem? A Baal Berit, Beleza? Aí a gente tem outro Baal aqui, ó, esse Baal Peor. Esse Baal Peor, pessoal, é devido às montanhas de Peor, que eu já falei para vocês. E quem que adorava esse deus aqui, Baal Peor? Baal Peor, sempre que vocês lerem na Bíblia agora, principalmente no livro de Jeremias, vocês vão associar eles a quem? Aos moabitas e medianitas. Então falou assim: Baal Peor. Você já sabe, ah, tá falando de quem? Dos moabitas e dos medianitas. Fechou? Quando falar de Berit, vocês lembram que é dos Amorreus. Quando falar do Peor, vocês lembram que são os Moabitas e os Medianitas. E por último, pessoal, a gente tem aqui Baal Zebub. Esse Baal Zebub é o, literalmente o deus das moscas. E quem que adorava eles é o povo de Ekron. Então o povo de Ekron adorava Baal Zebub. Aí entra uma curiosidade bem legal, pessoal. É, sabe aquele famoso Deus, né, o, ele vai aparecer lá na Nova Aliança, né, que é o Beuzebu, que é o deus, o demônio das moscas. É, alguns acreditam que esse demônio, né, o Beuzebu, ele veio derivando de quem? Desse Deus aqui. Ó. Depois eu vou fazer um estudo, se vocês quiserem, né, comente aqui embaixo, falando um pouquinho sobre esse demônio também. Ele aparece lá na Nova Aliança. É, vamos lá. Aí que entra a grande pergunta, pessoal. Que eu, deixei, eu nem deixei nada aqui, eu deixei só uma interrogação. Aí entra a pergunta agora: Baal ele era um demônio? Será que Baal ele era um demônio não era? É, deixa aqui nos comentários, pessoal. Eu quero, antes de eu vou começar a falar aqui, deixa nos comentários aqui o que, que vocês acham sobre isso. Baal ele era um demônio ou não era? Deixa aqui nos comentários. Vamos lá. Baal pessoal ele não era um demônio. Baal é, ele era simplesmente um deus, um deus falso, um deus de mentira, mas ele não era um demônio. É, o que acontece toda a prática de adoração é, a deuses falsos a gente atribui a demônio isso é pecado adorou deuses que não é o deus da bíblia isso é um pecado idolatria porém pessoal nem toda idolatria a gente faz é para demônio primeiro que dizer ou não então às vezes você idolatra a sua, a sua casa a seu carro sua esposa essas idolatrias que vocês fazem é, que a gente faz né, de forma geral é, as a coisas as objetos isso é, faz a gente um pecador, mas isso não torna aquilo um, um demônio. Então tem gente que cultua o dinheiro, né? Valoriza muito o dinheiro. Aí já tá aqui aquela questão de do Deus Mamão, né? Que é do demônio também. É, mas o que eu estou querendo dizer é, pessoal, Baal ele era cultuado, mas ele não era um demônio. A atitude das pessoas sempre foi, a atitude de Deus sempre foi contra as pessoas, não exatamente contra o Deus Baal. Você vê lá o livro de Elias, Elias quando eu chamo o pessoal lá no Monte Carmelo e ele faz cair fogo do céu ele mata quem ele mata os profetas e deixa o altar de Baal lá de boa então assim é Baal ele não era um demônio mas a atitude que as pessoas tinham perante a Baal fazia que fosse uma atitude entre aspas né demoníaca beleza vamos lá pessoal e agora a gente para a gente finalizar esse estudo aqui sobre Baal é sobre os templos de Baal existiam vários templos de Baal como eu falei aqui, ó, existiam 14 cidades, cada uma dessas é, 14 cidades tinha os seus templos a Baal, e existia dois lugares em especial que tinha um templo também muito grande a Baal. E quais são esses lugares, pessoal? Primeiro, Samaria, vou colocar para vocês aqui, ó, Samaria como o Reino do Norte, onde ficou as 10 tribos. E aqui o Reino Sul. O Reino Sul, onde ficou as três tribos. Então assim pessoal, Jerusalém tinha ali é, altares para Baal. E Samaria também tinha altares para Baal, fora as outras regiões, como a gente já mencionou aqui. Então é o seguinte, antes de finalizar esse vídeo, pessoal, o que eu queria conversar com vocês hoje é sobre Baal. É, espero que vocês não tenham ficado nenhuma dúvida sobre Baal. Deixe aqui nos comentários se ficou alguma dúvida, sugestão para os próximos vídeos. E não esqueçam, pessoal, se inscrevam no canal. A gente está voltando agora a colocar os vídeos com mais frequência. Se inscrevam no canal, dá o seu like, dá o seu dislike aqui e a gente vai se falando lá no nosso grupo do Telegram. Eu vou deixar o grupo para vocês aqui no Telegram, na descrição. Entra no grupo do Telegram que eu vou passar para vocês lá esse material aqui em PDF. Beleza? Então se inscrevam no canal e vou deixar o link também para vocês aí da loja virtual lá. Tá com um monte de camiseta nova. É, qualquer coisa a gente se fala lá no Telegram. Fechou? Até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.